4. Beleza, ok. Bom dia, galera que tá aqui no palco. Você sabe que eu vou ter que fazer um anúncio pra galera que tá lá no fundo, né? Então eu vou falar bem alto, principalmente quem tá aqui bem na frente da caixa, pessoal que tá aqui também. Vou falar alto, ok? Beleza? Ops. Pra cá então, né? Boa tarde, Campus Party! Foi mais ou menos, né? Vamos tentar de novo, né? O cara daí acertou o som agora, não? Vamos de novo, não? Boa tarde, Campus Party! Oh! Oh! É isso aí, galera. Daqui a um minutinho, aqui no palco principal, nós vamos ter uma das palestras mais espetaculares da Campus Party. Tá certo? Se você não estiver aqui, vai perder. Estamos aqui com uma pessoa fantástica, já está aqui no palco. A Thaisa Bergman. A Thaisa veio correndo de Londres. Acabou de chegar. A cara de cansada dela, né? Acabou de pousar aqui. Veio direto para campus. Daqui ela vai direto para o aeroporto e volta para Londres. Então é uma oportunidade única de você estar aqui para ouvir falar sobre buracos negros. Tá certo? Então vem para cá. A Thaisa é uma pesquisadora, uma das mais importantes pesquisadoras do Brasil. Então é o momento de a gente estar aqui. Palestra em português, não precisa pegar radinho, tá certo? Então, daqui um minutinho, no palco principal da Campus Party, Thaisa Bergman. Me diz uma coisa, o Bruno Bergman tá por aí, não? Bruno Bergman, você está presente na Campus Party? Não? Não? É isso aí, galera. Daqui a pouquinho, no palco principal da Campus Party, vamos ter Thaisa Bergman, cientista brasileira, astrofísica, e ela vai falar sobre buracos negros. Deixa eu falar um pouco sobre buracos negros, que a galera está aqui presente. Diz uma coisa, você manja buraco negro, não? Não muito. Não muito, mas você já assistiu Star Wars, por exemplo, já? Já. Ou... Que mais? Todos esses filmes de guerra... O universo tem sempre os buracos negros pra gente poder atravessar o universo, não é isso? É. E você acha massa, no filme, os caras usarem o buraco negro pra viajar de um lugar pro outro? É legal. Então sabe o que a Thaisa me falou? A Thaisa me falou o seguinte, cara, que os buracos negros são absolutamente fascinantes. E eles são muito mais interessantes do que a ficção. Tá certo? Então se a gente já acha que os buracos negros são bacana nos filmes, ela tá dizendo que eles são muito mais bacana na realidade. Né? Então daqui a pouco, vamos lá galera, daqui a pouquinho, né? Daqui a 7 minutos, no palco principal da Campus Party, Thaisa Bergman. Thaisa é astrofísica brasileira, membro da Academia Brasileira de Ciências e da Academia Mundial de Ciências. Recebeu em 2015 o prêmio L'Oréal Unesco para Mulheres da Ciência, conferido anualmente a 5 cientistas de destaque. Certo, então daqui a pouco
venha descobrir por que os buracos negros são mais interessantes na realidade do que na ficção. E aí, quem é astrofísico aqui? Tem nenhum astrofísico na plateia? Muito bem. Então, quem é desenvolvedor de software? Muito bom. Quem é designer web? Ah, beleza, a galera de nerd tá aqui. Quem é gamer? Quem gosta de videogame? Ok. É isso aí. Então, viu, Thaís? Você tem uma plateia de não astrofísicos. Tá certo? Não tem nenhum astrofísico na plateia. Nem você levantou a mão quando eu perguntei. Tá certo? É isso aí, galera. Daqui a pouco, no palco principal da Campus Party, Thaisa Bergmann. Vem pra cá. Uma palestra absolutamente fenomenal. A gente que curte bastante esse negócio de, né, de ficção científica, de filmes de espaço, venha ver como é que o espaço é mais interessante na realidade do que na ficção. Agora, o Bruno Bergmann tá na plateia, não? Bruno, meu xará, Bruno Bergmann, tá por aí, não? Não. Pessoal da organização, ajudem ao Bruno Bergmann, filho da Thaisa, a chegar aqui, porque ela está preocupada. O filhinho dela...